ontem, tarde e de manhã. São 20 horas. Cheguei ontem de manhã no Brasil. Foi incrível assim, a experiência de um The Voice no México. Quando eu fui convidada, eu nem acreditei que estava lá. E isso estava acontecendo na minha vida, né? Eu trabalho tem um ano, um pouquinho mais de um ano e dois meses que eu comecei a cantar em outro idioma, que eu fiz um trabalho para fora do Brasil, e eu não esperava ter um resultado tão rápido. Então, quando veio o convite, eu fiquei muito surpresa, só que muito feliz também, está sendo uma experiência incrível. A gente também parabeniza você pelo sucesso, tanto aqui no Brasil, também fora do país. Vamos de música? Faz música! Vamos lá! Artista que encanta todo mundo, que encanta as crianças, os adultos, os adolescentes e o mundo inteiro. Falando em crianças, adolescentes, Anitta, fala pra gente sobre um projeto novo e um projeto que você já começou a soltar nas redes sociais. É um projeto para projeto infantil de 0 a 5 anos. Gostaria, porque temos aqui muitas crianças que vieram prestigiar, eu gostaria que você colocasse em primeira mão para o Ouvinte Clube aqui presente neste evento. Clube também, né? Clube da Anitinha. Esse projeto, todo mundo sabe que desde o meu início eu tenho um público infantil muito grande, só que eu não tinha nenhum trabalho específico para eles, né? Era muito natural a forma como o público infantil consumiu meu trabalho, mas eu nunca fiz pensado nas crianças especificamente. Era sempre um trabalho para um público que tivesse a ver comigo e acabando que as crianças iam gostando. Então, eu decidi fazer um desenho. Ele é um desenho que traz vários princípios e valores
e coisas legais. Cada episódio vem com uma lição e uma música. Então é uma historinha pequena, cada episódio tem 5 minutos. E cada episódio vem com uma historinha e no final uma música que fala sobre aquele tema. Tem algumas que ensinam palavras em inglês, tem algumas que ensinam a perdoar, outras a aceitar as diferenças, a cuidar da natureza. Então são vários temas de coisas que eu acho legal passar para as crianças. E, só que o estilo musical é bem do jeito que, que são as minhas músicas mesmo. Só as letras aqui são letras voltadas para o público infantil. Em previsão de quando? Em outubro. Olha, é o mês das crianças, né? Então, para celebrar o mês das crianças, vamos sair com Que bacana, sensacional. Aí, criançada, tá vendo? Legal, bacana, já podem acessar através do... Não, a gente, as redes sociais são para maiores de 18 anos, né? Então, a gente não faz redes sociais para um desenho. A gente vai disponibilizar nas plataformas digitais do YouTube, só que tudo para nas plataformas infantis. Legal, bacana, sensacional. Bom, de música? Também vai ter no canal Nubi e Lumin. Ó, que bacana, sensacional, gente. Parabéns, Violeta, pelo trabalho e pela iniciativa. Mais uma! Aproveitei para fazer o tratamento
Estou um pouquinho melhor, mas não é milagre, né? Ainda estou correndo atrás. Então, estou fazendo quadradinho, mas de vez em quando eu estou... Eita! De vez em quando eu estou trabalhando. Cuidado com a saúde, que isso é muito importante. É que eu tenho, meio preguiçosa, sabe? Essas coisas de academia, vocês sabem que eu nunca gostei muito. Eu ia só pelo... Aí eu andei preguiçosa, foi dando tudo certo, não. Aí deu tudo errado. Era só imagem ainda. Pois é, meu filho, eu tive que ter me preparado antes, mas eu vou, agora já voltei e já não posso mais ter essa preguiça. Ah, cantar você pode. É o quê? Cantar você pode. Ah, cantar tá tudo certo, claro. Canta mais uma, mais a turma aí, comida. O que que é? Canta mais uma música. Sobre relação abusiva,
são duas amigas, a Jojo e eu, dando dica para uma amiga que está dentro de um relacionamento abusivo, e a gente, com muito bom humor e muito, de uma maneira bem leve, divertida, dá dica para que ela saia dessa relação. Sai no dia da independência, essa música. Eu sei que é independência do Brasil, mas a gente está usando esse dia para também usar como dia da independência da mulher, né? Para a mulher. Que toma suas decisões. Eu tive a ideia de fazer lá em Honório Gurgel, porque é um funk. E eu queria muito resgatar. Eu queria muito que as pessoas vissem, assim, foi um momento muito nostálgico da minha vida. E o clipe foi feito num salão, numa casa de um amigo nosso, que a gente fazia festa quando a gente era adolescente, porque a gente vivia num lugar muito perigoso. Então, os pais desse nosso amigo preferiam que a gente fizesse festa em casa do que sair para qualquer lugar. Então, a gente fazia muitas festas naquela casa com todos os amigos e resolvemos recriar essa festa e filmar. Então, os figurinos usados são as roupas da época. Que a gente usava, que a gente guardava, a produção do clipe foi toda local, desde a pessoa que fez a maquiagem até a pessoa que filmou, a câmera, a luz, é tudo gente de lá de Honório, gente que cresceu com isso. Então a gente vai ver um clipe todo produzido pelos meus amigos de infância, tá bem divertido, bem, bem gostoso. Todos os dias eu vejo a Jojo Todinho falando, pra seguir, correr dia 7, minha amiga Rita, e ela fica o tempo todo falando sobre esse clipe. Então, aqui os nossos ouvintes também chegaram, falando: Romulo, não esquece de perguntar sobre o clipe que vai acontecer, que vai rolar dia 7, que vai se lançar. Eu não poderia deixar isso passar. Então, muito bom. E a gente vai curtir mais música? Bora mesmo? Eu tenho certeza que todo mundo gostou. E é o seguinte, como que
que é ser a primeira artista brasileira a alcançar 100 milhões de views no YouTube? Conta pra gente. Eu nem sabia disso. Não sabia? Pois é, amiga. A primeira. Obrigada, eu fico muito feliz, assim, que meu trabalho tem dado certo, acho que é tudo feito com muito carinho, muito cuidado, para que as pessoas curtam, para que as pessoas admirem o nosso trabalho, acompanhem. Eu fico feliz também de eu estar conseguindo cantar em outros idiomas e a galera aqui está curtindo, assim, tanto quando eu canto em português. E isso me ajuda lá fora também pra caramba. Então, acho que esses números, eu não sou refém deles. Quando eu não atinjo os mesmos números, os números grandes de sempre, eu não fico triste, eu não fico frustrada, porque eu já atingi muita coisa na minha vida e seria muito injusto comigo mesma eu ficar triste depois de tanta coisa incrível que já aconteceu. Então, quando eu lanço alguma coisa, claro que eu lanço esperando pelo sucesso e tal. Quando eu não tenho, eu fico de boa, não fico refém, me impressionando, me cobrando. Mas eu fico muito feliz de quando a galera me responde bem, quando a galera gosta, quando as pessoas acompanham e curtem de perto. Com certeza. Sensacional! Mais músicas? Mais coisas assim, com essa velocidade, porque
eu conquistei tudo muito rápido. Então eu estou num momento muito de aproveitar o que eu conquisti, de desfrutar, de agradecer. Eu não sou muito de conquistar uma coisa e já sair querendo outra, não. Acho que é muita, seria muita sede ao pote, né? Eu estou curtindo, acho que agora estou dando continuidade na minha carreira. Estou feliz assim, com o que tem acontecido, estou só seguindo adiante, mas muito realizada, assim, sabe? Meu sonho de parceria, por exemplo, é cantar com o Drake, mas faz essas coisas só. Mas essas coisas são coisas a mais, né? Os meus sonhos mesmo, eu realizei todos e agora estou só dando continuidade. Sensacional, como que é? Salve de palmas pra Linda! Vamos lá! Como que é ser empresária, compositora, de participar de tudo assim da sua carreira, desse sucesso todo, porque a gente sabe que você é muito presente, tanto como nas suas músicas, coreografias, também na área empresarial, de tudo que acontece no seu escritório, você tem dedinho, é uma mãozinha. Como que é isso, Anitta? Conta pra gente. Olha, é muito trabalhoso, mas eu prefiro assim, porque daí eu consigo garantir que as coisas aconteçam da minha maneira. Né? Acho que, principalmente na minha equipe, eu sempre tenho trabalhando comigo pessoas que eu posso assinar a maneira que eu gosto de trabalhar. Eu faço com que todos sempre tratem as pessoas ou tomem decisões da maneira que eu tomaria. Então, para mim é muito melhor, mas dá muito trabalho, é bem cansativo. Tem que estar alerta 24 horas por dia, você acaba virando uma mãe zona de 50, 60 pessoas, mas é prazeroso, eu me sinto bem. Parabéns, tá? Vida! Feliz. Bora de música, mais músicas! Com certeza, vamos bem. Me leva pra apresentado. Aqui é... Glory! Aqui
que é clube, Anitta. Sensacional, parabéns. Anitta, o que você admira dos seus fãs? Agora a gente quer saber de você, o que você admira deles, que te segue, que pede sua música, que participa, conta pra gente. Não vamos generalizar, porque tem tudo pra pedir muita gente. Mas o que eu mais admiro nos meus fãs é a compreensão deles comigo. Eles são muito compreensivos em tudo, assim. Acho que eu tenho muitas fases na minha vida, né? E acho que os meus fãs em especial, acho que não sei se é por eu conversar muito intimamente e tal, com eles, quando eu tô. Vou ser muito honesta, eles acabam entendendo assim, que eu tenho momentos, eu tenho fases da minha vida, eu comecei a minha carreira com. Eu comecei a cantar com 17 anos. Hoje eu tenho 25. Então, não tem como eu ser a mesmíssima pessoa da época que eu comecei. E os meus fãs que são mais próximos, mais íntimos, eles entendem muito isso e acompanham e respeitam de uma maneira muito legal, me compreendem muito como ser humano. Eles não me cobram assim, além do que o ser humano é capaz, né? Porque eu faço muita coisa, eu trabalho, o meu trabalho tem mil tipos de coisa. Tem o clipe, tem o show, tem as entrevistas, tem de tudo um pouco, né? Tem que você se cuidar da sua saúde, saúde mental, saúde física. E eu acho muito legal eles compreenderem que eu sou essa pessoa, esse ser humano, que eu preciso ser um pouquinho de cada coisa, nunca vou, é impossível eu conseguir dar tudo de mim em todas as áreas. Já vai ter um momento que eu vou estar mais de um lado, vai ter um momento que eu vou estar mais de outro. E eu acho muito legal que eles compreendam isso. Isso aí, a compreensão dos fãs também faz muito para que seja um sucesso da Anitta também. Gente, mais uma, porque o tempo está curto. Tem muito mais ainda na praia e eu tenho certeza que vocês vão curtir a noite. Vamos conhecer com a Anitta. Isso aqui é só uma prévia do que vai rolar mais tarde, eu tenho certeza. Essa. Paradinha.